Mãe, eu tô bolha, mãe. Mãe, lá, mãe. Mãe, cocô. Cocô. Tá bolha, mãe. Mãe, tá quebrando, coisa não, tá só. Mãe. Cocô, muito bem. Muito bem, mãe. Muito bem, mãe. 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 Bota no locutor de mata nele. Oi, Ivan. Oi, Ivan. Tu me quer ver? É? Oi, oi. Naturalmente, não é o que eu estou falando.